Na região de Mangue, da Costa dos Corais, no nordeste do Brasil, pesquisadores realizam um trabalho de preservação do peixe-boi. Um mamífero marinho dócil que se alimenta de plantas e vegetais e é vítima de caçadores. Quem antes vivia da pesca de espécies marinhas, hoje navega em águas calmas que avançam pelo manguezal. Os jangadeiros do município alagoano de Porto de Pedras levam diariamente turistas do Brasil e do mundo por uma rota ecológica no rio Tatuamunha, que na linguagem indígena significa muito tatu. O rio, conhecido por abrigar o peixe-boi marinho e também o mangue, está dentro da área de proteção ambiental Costa dos Corais, criada em 1997 para proteger ecossistemas costeiros entre o sul de Pernambuco e norte de Alagoas. Há 16 anos, o biólogo Clemente Coelho Júnior pesquisa este ecossistema que é considerado um berçário de espécies. Hoje, se dedica a multiplicar o que aprendeu num projeto de educação dirigido aos professores locais. Esse ecossistema ele tem uma importância fundamental porque ele é um corredor ecológico. Existe a conectividade entre o manguezal e os ecossistemas marinhos, como, por exemplo, os recifes. Os corais, eles protegem a linha de costa e permite que o manguezal se desenvolva. E, ao mesmo tempo, o manguezal devolve para esse ecossistema a vida. Porque as espécies saem de lá, se reproduzem no estuário, se reproduzem aqui dentro do manguezal e voltam para os corais. Então, existe diariamente uma conectividade, um fluxo de matéria orgânica e energia incrível que impulsiona toda a vida na APA Costa dos Corais. Clemente nos mostra duas espécies da flora, o mangue manso e o mangue gaiteiro, que tem uma estratégia própria para se reproduzir. Esse daqui é o propágulo, conhecido aqui como caneta, né? É a parte reprodutiva, é o embrião da Rhizophora mangue, né? Do mangue gaiteiro, né? Ele tem uma reserva nutritiva, né? Chega a ficar um ano boiando nas marés, né? E quando encontra um ambiente propício, ele tem a possibilidade de se fixar, enfim, e reciclar aqui o ambiente e a sucessão ecológica. E entre os caranguejos que predominam na região estão o guaiamum, o caranguejo uçá e o vermelho aratu. Às margens do rio Tatuamunha fica o Centro de Mamíferos Aquáticos do ICMBio, Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, que abriga o programa Peixe-Boi. Chefe da APA Costa dos Corais, o biólogo Irã Normandi trabalha há mais de 10 anos com a reintrodução da espécie marinha do peixe-boi na natureza. Ele é um mamífero aquático herbívoro, né? Então ele só se alimenta de plantas, de vegetais. Os principais itens alimentares são o capim-agulha e as algas marinhas. Eles também comem folhas de mangue, mas numa menor proporção. Em função desses hábitos herbívoros, eles se comportam de forma equivalente a essa característica. Então, eles têm movimentos lentos, passam muitas horas do dia se alimentando. O peixe-boi marinho pode medir até 4 metros de comprimento e pesar mais de 600 quilos. Lenta e dócil, a espécie se tornou presa fácil dos caçadores. No período colonial, a espécie era muito caçada, principalmente em função da carne, que era muito apreciada para consumo, do óleo, que era utilizado para conservar a carne. Naquela época, a gente não tinha energia elétrica, geladeiras. E o couro, que era utilizado para a fabricação de correias, para a indústria. Outra grande pressão sobre esta espécie é a perda de hábitat, em especial do manguezal, lugar escolhido para a reprodução do peixe-boi. Com a destruição desses ecossistemas, as fêmeas vão ter seus bebês no mar. Alguns desgarram, encalham na areia da praia e dependem exclusivamente de um resgate para sobreviver. Primeiro, a gente tenta uma reintrodução imediata. A gente tenta devolver o filhote para a mãe. Na maioria dos casos, isso não é possível. Então, a gente tem que levar ele para um centro de reabilitação.
Os animais passam de 3 a 4 meses no recinto de aclimatação que fica nas águas do rio. Aqui, aprendem a conviver com a variação de maré e com outras espécies que vão encontrar no ambiente natural. Os alimentos são presos a uma corda para dificultar a vida do peixe-boi e garantir o sucesso quando ele estiver em liberdade. A gente coloca um GPS, ele recebe um cinto preso ao pedúnculo da cauda e um transmissor flutuante. Esse transmissor está coletando as coordenadas geográficas e nos enviando através do satélite. Então, os pesquisadores aqui, a gente consegue mapear esse deslocamento e saber se os animais estão se adaptando ou não. Entre o Piauí e Alagoas vivem cerca de 1.000 indivíduos dessa espécie, que saiu da categoria criticamente ameaçada para a categoria em perigo da Lista Brasileira de Animais Ameaçados de Extinção. O biólogo admite que ainda falta muito trabalho para eliminar o risco de desaparecimento da espécie, mas comemora os resultados alcançados até agora. A gente tem 75% de sucesso. Então é um número bastante alto considerando outros programas de reintrodução. E a gente atribui isso a esse manejo intensivo, monitoramento intensivo pós-soltura, o resgate de animais que porventura não se adaptaram e têm uma segunda chance de soltura. Então isso proporciona que a gente aumente nosso sucesso.